Olá! A pré-história do Rio Grande do Sul pode ser conhecida em uma exposição inédita no Museu da UFRGS, aqui em Porto Alegre. Na mostra podem ser vistas peças arqueológicas de até 12 mil anos. Utensílios e resquícios de povos que viveram no estado até 12 mil anos atrás. Peças que compõem uma exposição que visa aproximar estudantes e público em geral do conhecimento sobre a pré-história no Rio Grande do Sul, desde as origens. Sobre as hipóteses, assim, que seria a primeira coisa que o visitante vê quando chega na exposição, se tem diversas, né? Desde a mais aceita, que é a do Estreito de Bering, a chegada via Sibéria, ali, na região da Sibéria para o Alasca, essa passagem feita durante a Era Glacial, né? Até outras hipóteses menos aceitas, como navegações vindas do sul da Ásia e da Oceania, ou até alguma de uma linhagem direta europeia vinda para a América do Norte, né? A descoberta destas histórias só é possível com o trabalho de arqueólogos e da estratigrafia. Fala ali, mostra todas as camadas de terra e vai mostrando como o arqueólogo trabalha, durante a escavação ali, escavando cada camada, cada uma mostrando uma cultura diferente que passou por aquele espaço, quanto mais profundo, mais antiga é aquela cultura, quanto mais próximo da superfície, mais recente é ela. A montagem desta exposição foi possível com a cooperação de diversas universidades do estado. A troca de pesquisas e de materiais, a maior parte deles inédito, propiciou pela primeira vez em um museu se ver um panorama da história pré-colombiana no Rio Grande do Sul. A gente tem, né, uma diversidade bem grande, né, de grupos que se especializaram, na real, em uma região específica aqui do estado. Então, a gente, por exemplo, assim, tem o grupo dos pampeanos, né, que eram caçadores-coletores, né, que eles se especializaram naquela meio de vida no campo, né, com aqueles animais específicos da região, com o clima frio da região. Né. Mas, por outro lado, a gente tem outros grupos, e esse é o mais antigo, né, mas tem o que chegou mais ou menos 12 mil anos atrás e dá o nome, né, à exposição. Mas então a gente tem outros grupos, como por exemplo os sambaquianos, né, que são de mais ou menos aí 4 mil anos atrás, que eles foram chegando em uma outra onda, né, aqui no estado, chegando pelo litoral mesmo, e que a gente conhece, na real, pouca coisa sobre ele, porque quando chegou o europeu aqui, né, já tinha os grupos guarani ocupando aquela região, e o que se deu sobre o que aconteceu, né, com esses sambaquianos, na real, a gente não sabe se foi alguma incorporação em algum outro grupo, ou se alguma epidemia, mas o fato é que quando chegaram os europeus, já não estava presente mais esse grupo na região, né? E que construiu, então, os sambaqui, né? Que são construções enormes, assim, né? Amontoados de conchas, né? Com construções também de túmulos, né? Junto com essas conchas e ossos enterrados de pessoas, de animais. Então, também uma variedade muito grande de material arqueológico, né, nesses sítios. E que a gente consegue encontrar esses materiais também por todo o nosso litoral, não só aqui do Rio Grande do Sul, mas também Santa Catarina e outros estados aqui também no litoral, que tem litoral aqui no Brasil, né? A curadoria é da pesquisadora doutora Silvia Copé, da UFRGS, que organizou o material nas diferentes épocas e regiões. Tem outros grupos, como por exemplo os da família Macrogê, que a gente chama, né, como os Choclen e os Caingang, que se especializaram na vida na Serra Gaúcha, né? Então eles fizeram casas subterrâneas, né, para se adaptar naquele clima muito frio, né? A gente sabe que era vários graus, né, Celsius, mais frio do que é hoje o clima naquela época, né, uns 2, 3 mil anos atrás. Então, eles faziam essas casas, como a gente tem aqui atrás, né, de palha, né, ou então de algum outro material, de repente madeira, ou algum outro material disponível naquela região, para tapar um buraco, e buracos grandes, assim, com vários metros de profundidade e de largura, né, e eles ficavam ali dentro, né, inclusive a gente nota que o isolamento térmico ali daqueles buracos, daquelas casas, ele é bem, bem bom, bem adaptado para aquela região. A gente vê a inteligência desses grupos, né, construindo. A história do estado, antes da chegada dos europeus, recebe importante sistematização de informações com esta mostra. Também foi produzido material didático e estão sendo promovidas oficinas. Ela vai trabalhar com réplicas de artefatos arqueológicos, todos eles expostos aqui. Todos fazem parte da exposição, pontas de flecha, cerâmica, né? Então, assim, são réplicas, né, que o professor pode levar para a sala de aula, os alunos podem também manusear, conhecer, né, compreender um pouco. Além disso,
nós trazemos também, o que está sendo também um grande xodó dos professores, mapas em tecido, né? Falando então, por exemplo, sobre esses grupos, né, e seus momentos de chegada e de ocupação aqui do que hoje é o nosso estado. A exposição ela se presta para uma discussão que vai muito além, né, desse passado pré-histórico, porque quando chegam as turmas aqui, ou qualquer tipo de visitante, né, seja de escola, seja de instituições culturais em geral, ou mesmo o curioso que está vindo entrando aí no museu, ele tem um contato, né, com esses objetos, né, diretamente com esses objetos arqueológicos, que ajuda a gente a entender não só esse passado arqueológico, mas também o presente, né, desses grupos. Porque assim como a gente tem os Guarani históricos, né, Guarani atuais, que tem ainda, né, uma grande presença, né, no Brasil inteiro, né, principalmente o centro e sul do Brasil, tu tem também os Kaingang, tu tem outros grupos como os Charrua também. E esses grupos eles estão contemplados aqui na exposição e ajuda a gente a ver a história de habitação, né, e de ocupação desse território que hoje é o Rio Grande do Sul, mas que muito antes de existir, né, o Estado brasileiro, de existir aqui a colonização europeia, né, desse território, eles têm uma presença muito extensiva e muito profunda, né, e especializada nesse território. Existe a obrigatoriedade do ensino da história e da cultura afro-brasileira e dos povos indígenas, né? A partir principalmente da Lei 11.645 de 2008, que acrescentou essa questão dos povos indígenas à obrigatoriedade do estudo da história e cultura dos afro-brasileiros, que já tinha sido uma conquista anterior dos próprios movimentos negros. Então, é a instituição dessa lei também uma conquista dos movimentos indígenas e da sociedade de maneira em geral. Ainda não encontra eco na formação dos professores. O que eu quero dizer com isso? Existe uma obrigatoriedade do ensino dessa temática, né? Mas ainda os professores que devem ensinar ainda não têm na sua formação básica elementos suficientes para isso. Então, a gente, como museu universitário, assume esse compromisso de contribuir para essa formação dos professores. E a Galeria Espaço IAB está com 4 exposições em cartaz. Em uma delas, o artista Kim Viana explora elementos da pintura e do abstrato na fotografia. Kim Viana começou a fotografar no início dos anos 90, inspirado pelo cinema fantástico, e já atuou em diversas áreas de expressão artística. Sua produção recente é resultado da pesquisa com imagens pictóricas e a estrutura do não foco. Eu trabalho com a desconstrução de lentes fotográficas. Eu consigo pegar uma lente muito antiga, de 50 anos atrás, de 100 anos atrás, uma lente de um microscópio de 100 anos atrás, e trazer para um quase foco ou para um não foco total. Elas, às vezes, elas são aleatórias, assim, às vezes eu consigo criar um foco em cima disso. Então, eu tento o mínimo de tratamento pós possível, pós-foto, e tento dar o efeito total no clique fotográfico. São fotografias impressas com papel museográfico, pigmento museográfico também, que possibilita uma duração de, não sei, 100 anos, no caso. Não se deteriora tão fácil como uma fotografia comum. Foi esta foto que motivou Kim Viana a trabalhar com o conceito de desconstrução. Ele retratou o cartaz do filme A Magia de Harry Potter, que continha um erro de impressão, e após interferiu com aquarela. Referências, assim, sempre assim, Wim Wenders, uma grande referência para mim. Também arquitetos, o Fayette, né, que no caso é o da... Então essa junção assim, do cinema com a arquitetura, com as artes plásticas, com a fotografia,
tentando juntar tudo isso, sim. Sua poética está ligada a esculturas públicas e espaços urbanos, explorando o movimento e a luz. Ela é inspirada na desconstrução, na pintura e na desconstrução da fotografia. Então, essa coisa do foco suave, do não foco, ela tem a ver com essa coisa das pictóricas, das imagens pictóricas, assim, lembrando o abstrato e o figurativo, né, dentro da pintura. Eu já trabalhei com arquitetura, então essa coisa me inspira muito. Escultura, arquitetura, é uma coisa que me inspira muito, assim. Eu acho que a fotografia, ela pode ser de qualquer coisa, com essa composição, com essa suavidade, com uma certa inspiração, assim. Bem, nós vamos a um breve intervalo e no próximo bloco vamos conversar com Daniela Carmona e Adriano Baseggio, da Companhia do Giro. Eles entram em cartaz com dois espetáculos do repertório do grupo. É um instante só.